Gente, como ou não como? Come. Como ou não como? Olá, nós estamos aqui hoje com as nossas amiguinhas, né, Luane? Mostra pra galerinha quem tá aqui em casa brincando com você hoje. Isso! E hoje as crianças estão fazendo comidinha de massinha. A comida divertida que a gente fez. De massinha, só que hoje é de massinha, né? É. Então nós estamos aqui com duas duplas, a Bruna e a Luane, a Tetê e a Luísa. Elas vão criar pratos super legais de massinha e depois eu vou experimentar para ver qual que ficou mais saboroso, hein? E aí, Luane e Bruna, qual o prato que vocês vão criar? É surpresa. É surpresa? Ai, eu amo uma surpresa. O desafio da comidinha de massinha. Quero ver a criatividade de vocês, hein? Tetê e Luiz, o que, que vocês vão criar? Eu vou criar macarronada. Uau, eu amo macarronada. Eu quero experimentar, hein? Só estou esperando a Lu acabar. Então tá. Ai, um recheio? Um recheio de quê? Ai, que delícia! Pode apresentar esse seu prato. Eu faço. É. Eu fiz macarronada com salada e mais azeitoninhas. Uau! E você, Luane? O que, que você fez? Uma comidinha divertida. Ai, que linda! O nariz caiu. O nariz é de quê? Ervilha e a boca é de churros e o cabelinho é de azeitona. Que delícia! Posso provar? Ervilha, isso daqui. Posso provar? Pode. Então tá. Enquanto a Luísa e a Bruna terminam, eu vou provar o prato da Luane e o prato da Tetê. Vamos lá. Eu vou comer. Tá. Vamos lá, agora eu vou experimentar, hein? Que delícia de salada! Deixa eu experimentar. Que delícia! Pessoal, que é só de massinha. Isso, é só de brincadeirinha, né? Não pode comer massinha. É, pode comer o de verdade. Isso, de verdade a gente pode comer. De massinha a gente só tá brincando de comidinha, né? Você quer o quê, Tetê? É laranja, porque a gente gosta de comida na laranja. Ah, então você colocou um gominho de laranja. Uau, que criatividade. Gostei, hein? Vou experimentar. Ficou uma delícia essa laranja no papá. Agora vou experimentar essa macarronada que está com uma cara maravilhosa. Vamos ver.
Que delícia! Prova, Luane, vê se tá gostoso. Essa é com maconha. Gostou? Minha vez. Agora. Ficou gostoso, Luiz? Não pode comer massinha de verdade. A gente só tá brincando aqui, só né, pode gente? Comer o papai de verdade. Isso. Agora vamos experimentar o prato da Luane. Uau, essa ervilha está muito apetitosa, hein? Ai, que delícia de prato. E essa azeitona aqui? Vamos provar? É bem salgada. Que azeitona gostosa. Mas é bem salgada. Vamos experimentar agora esse cabelo de macarrão aqui. Gente, que macarrão delicioso. Você caprichou, hein? É massa caseira? É. É massa caseira? Foi você que fez? Que legal! A Luiz fez só um macarrãozinho pra mim. Olha o tanto de comida que a Luiz fez pra mim. Vê se pode isso. Tem muito pouco comida aqui. Você vai me deixar com fome? Agora nós vamos terminar de experimentar o prato da Teté e da Luane. Uma azeitona! Uau! Vamos ver se tá gostosa. Está uma delícia. Nós vamos terminar agora com churros da Luane. Vamos ver se esse churros está com a massa gostosa. Tchan, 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 tchan. Gente, como ou não como? Come. Como ou não como? Come. Como ou não como? Come. Posso comer? Pode. Luane, o que você colocou nessa massa desses churros pra ficar tão gostoso assim? É farinha de trigo especial que você usou? Aham, e também bastante açúcar. Açúcar? Ih, mas bastante açúcar faz mal. Mas é porque tanto churro é doce. Ó, o prato da Bruna tá saindo aqui, hein, gente, ó. Agora a gente vai fazer biscoitinho. Vou fazer biscoitinho de Natal. Que delícia. Vamos lá, então agora é a rodada dos biscoitos. Eu vou experimentar os biscoitos que elas fizeram e a gente vai ver se ficou legal, bom? Esse aqui quem fez? Eu. A Luane? Uhum. Então vamos lá. Parararam. Ai, que biscoito gostoso! Essa receita ficou ótima, hein? E esse de árvore de Natal aqui? É doce ou salgado? Doce. Ficou fantástico. Vamos lá, agora nós vamos experimentar o da Maria Esté. É de cookies. A Maria Esté fez alguns cookies aqui pra gente. Cookie de borboleta. E tem massinha de chocolate. Olha que lindo que ficou esse. E esse aqui é o quê? Macarrão? Não, esse biscoito aí é um cookie em formato de uma bolinha de Natal. Ah, tá. Um cookie em formato de bolinha de Natal. Então vamos lá. Agora serão os da Bruna. Ó, os biscoitos da Bruna. Bruna, me conta aqui. Esse biscoito aqui é de quê? Esse biscoito aqui é de quê? De bolo? Ah, então tá. Então é doce, né? Vamos experimentar, ó.
Ai, que delícia que ficou seu biscoito, Bruna. E esse aqui em formato estrelinha? Qual o sabor dele? De chocolate? Uau! Ficou lindo! E essa rosquinha aqui é de quê? De nata? A Bruna fez uma rosquinha de nata. Vamos provar para ver se ficou legal? Que delícia de rosquinha! Então, galera, esse foi o nosso vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, inscreva no canal. Beijinhos no coração. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.